vaga, né? Tipo, uma professora de code. E galera, você tem feito vamos dessa. Tudo, tipo, galera, com vocês, tipo, é fixe, sim. Eu dou pouca direção, mas tem um movimento. Isso que é que aliado ativo. Aliado adentrando espaço aéreo. Principal. Sem
Band aliado ativo. Trabalho, sua mãe vai perdoar. Por aqui. É isso, valeu, falou.